Boas pessoal, espero que me consigam ouvir, está um vento do caraças. Vim hoje à Guieira experimentar os Axigãs com um novo brinquedo, digamos assim. Foi a surpresa que eu tinha dito. Vamos dar aqui uma vista de olhos ao carro. Olhem o que é que ali está em cima do carro. Pois é pessoal, comprei um caiaque. Vou experimentá-lo hoje a primeira vez, vim com o Filipe da BassePro.pt. Vamos hoje experimentá-lo e espero que dê resultado e de futuro a maior parte dos meus vídeos já Axigãs vão ser então com ele, vão ser no caiaque. E pronto, já vi que o Filipe passou ali de carro, ele está a chegar, pronto, vemo-nos na água. O meu primeiro menino de caiaque. Sim, a Little John. E vai ele. Primeiro peixe. Pumba! Ih, o gato bem encostado à margem. Que luxo pessoal, que luxo, só vos digo, a melhor mudança não podia haver. Digam nos comentários o que é que vocês acham, fiz bem, fiz mal, deixar o pato e mudar aqui para o caiaque. Mas eu sei que fiz bem. Mais um! Pessoal, estou a adorar pescar de caiaque.
Pessoal, vamos falar um bocado do porquê do caiaque. Para mim, é uma questão de comodidade, ponto. Tinha o pato, mas, por exemplo, em barragens grandes, como é a casa aqui da Agueira, tinha de pedalar muito para conseguir chegar aos bons locais, para conseguir apanhar peixe. E depois a Agueira tem outra característica, que é está sempre imenso vento, o que dificulta mais ainda a pesca. Então, apareceu esta oportunidade de adquirir este caiaque já totalmente completo, com bateria, com sonda não, a única coisa que eu comprei à parte, mas com motor elétrico, com tudo, por um ótimo preço, e não hesitei. É o evoluído de um pescador, mais que isto, só mesmo um barco a sério, mas isto já satisfaz bastante as necessidades. O meu é um caiaque de mar, o que significa que é maior que os normais, tem 4 metros e 10, e torna-se mais estável ainda. O que é uma boa ajuda nos dias de vento, por exemplo, hoje estou a levar com muito vento de lado e o caiaque está estável, torna-se estável. Apesar de abanar um pouco, torna-se estável. E depois temos a vantagem de poder explorar todas estas zonas aqui, que de pato, porque são zonas baixas, estou a olhar para as ondas, estou aqui com 4 metros e pouco, 4 metros e 3 agora. Estas zonas de pato, como nós tínhamos de pedalar para aqui ir, poderíamos ajustar os peixes mais desconfiados. E se calhar que não, estou aqui na boa, indo devagar, tenho-se no motor elétrico muito devagar a trabalhar e vou aproximando sorrateiramente os peixes. Por isso, acho que foi uma boa compra e todas as minhas pescas, de futuro quase todas, menos nos canais do Baixo Mondego não compensa levá-lo, quase todas as pescas lá à Xiga irão ser no caiaque. E mais outro. Mais outro, pessoal. Mais outro. Vai lá, tua vidinha. Que grande atuco! Pessoal, que grande atuco! Ó Filipe! Filipe! Que grande atuco! Hã? Filipe. Apanhei um barbo do caraças! Filipe! Pessoal, olhem para este barbalhão! Esqueci-me do camarueiro em casa. Que grande tuco!
Amigos, que grande da toco. Eu nem vou pesar isto. É que eu nem vou pesar isto, amigos. Olha para o tamanho deste barbo. Não tem explicação, pessoal. O caiaque é o melhor. Este barulho é a minha sonda a avisar que eu estou pouco profundo por causa do motor. Isto é tão bom. Já viste o tamanho onde diz? Olha o tamanho onde o bicho. Foda-se. Isso é segundo. Estás a filmar? Estou. Posso largar? O barco para dar luta. Foda-se. Vai ele. Vai. Está cansadito. Olha, também tenho um, e bom. Bom, cara. Pessoal, digam lá, mas é assim, digam lá que a pesca de caiaque não compensa. Não? Olha aí aqui, o barbo dá bocado, este bom Axigã, Little John, da BassPro.pt a faturar, como sempre. Como diz ali o Filipe, Big Bass é na BassPro.pt. Olha, estás a ser filmado. Um peixe. Sai um peixe pontudinho. Não lá perto. Maravilha. Vamos libertar. Um choque entre embarcações. Aí vai ele, para o mesmo sítio de onde veio. Cuidado com os rapas, que andam ali ao fundo. É que eles andam ali ao fundo. Pessoal, eu já estou tão farto. Isto é tão bom que eu já estou tão farto. Bom, amigos, a pesca acabou. Estou arrasto, estou exausto. Não vale a pena estar aqui mais a fazer lançamentos. Por isso vou-me despedir de vocês, espero que tenham gostado, o vídeo é provável que vá ficar
muito comprido na edição. Obrigado a quem viu até ao fim, quem está a ver este momento. E pronto, se gostarem, deixem like. Quem ainda não é subscrito, subscrevam. E, mais uma vez, espero que gostem. E até à próxima. Obrigado.